Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno, tô aqui de novo mostrando as caras para falar sobre o vídeo de hoje, né? Vocês podem perceber que eu vou estar postando dois vídeos no canal hoje. Um vai ser basicamente um resumo dos meus trades. Então, para aquelas pessoas que não têm muito tempo para assistir vídeo, também gostam de coisas mais dinâmicas, e também eu tenho percebido pessoas aqui no canal que querem que eu poste boletada, trades e nada mais. Então, eu vou tentar saciar a vontade dessas pessoas postando só os trades e alguns comentários rápidos, ou seja, o vídeo mais curto que eu vou postar hoje vai ser somente os trades e os meus comentários, olha, vendi, comprei, por isso e aquilo, mas sem muito embasamento. E aí depois eu vou soltar como se fosse uma live. Eu quase fiz uma live hoje, se eu não fosse tão ruim em saber como que se mexe numa live exatamente, eu faria hoje. Hoje não deu porque eu não tinha conhecimento, então provavelmente amanhã ou depois eu tente novamente. Mas, voltando de novo ao assunto principal desse vídeo, vai ter um vídeo meu mais curto, somente de trades, falando para vocês, olha, venda, compra e porquê, não muito o porquê, mas simplesmente o fato de que eu usei um indicador ou um motivo. E o outro vídeo, esse sim vai ser um pouco mais explicativo e aí mais longo. Então vou tentar pegar os dois perfis aí do pessoal que assiste meu canal para que eu possa satisfazer os dois mundos aí, beleza galera? Mas fora isso, hoje foi um dia de scalping, hoje foi um dia que nenhum trade de tendência por enquanto deu certo. Agora são 11h16, eu acabei por hoje, acabei batendo a minha meta, ainda bem. E agora eu tenho outras coisas para fazer, vida que segue, né? Mas não rolou nenhum trade super bem sucedido, coisa que eu não sou muito chegado, né? Cansa, eu tô desde as 9 aqui, ó, é pauleira. A mini índice é uma volatilidade estupenda, né? Mas acabou dando certo, acabou dando bom. E aqui vou postar para vocês um vídeo, como eu falei, em resumo, e outro vídeo já mais teórico, o professor Bruno aqui. Se vocês gostarem, fiquem à vontade para assistir os dois vídeos aqui. Beleza, galera? Vejo vocês nos gráficos. Até mais.